Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, não esquece, deixa teu like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, que tem vídeo foda vagarai todo dia, mano. Tem vídeo, tem short, tem live, mano, aqui é só felicidade. Então, duvido, vamos fazer a aposta aqui agora, duvido vocês não gostarem, mano. Se inscreve aí e depois dá o feedback, beleza? Dado o recadinho, a gente tá aqui pra mais um Nerd React, mano. E hoje é dele, mano, o espaço é dele, do Iron Master, nosso querido Ironzinho aqui, ó, Debzinho, mano. Enfim, a gente tá com o rap do Mutante Rex, mano. É hora da revolução. Então, gente, antes de mais nada, o primeiro link na descrição vai ser o vídeo original do Iron. Então vai lá e floda, hashtag Rafa reagiu ao seu vídeo. Quero só ver, hein? Quero só ver a força da família Nunes. Então bora, não esquece, a gente tá chegando aos 25 mil inscritos. E pra não perder nenhum vídeo, ativa a notificação, tá, gente? Eu sei que é chato, mas tem que ser padrão dizer, porque vocês esquecem, né? Vocês ficam empolgados vendo o vídeo do Rafa e esquecem de deixar o like e ativar a notificação. Então, dito isso, bora pra tela de React. Bagulho, a gente já tá aqui, mano, basicamente. Então, tirar a musiquinha, bota o headphone assim pra acompanhar com o Rafa. Então, só bora. Olha. Isso é segredo. Fui achado pelos seis, recrutado pra providenciar. Que eu sou o único que pode curar os erros. Meu corpo modifica, eu posso ajudar. Mas não me vem como aliado, só como vilão. Vocês me dizem que eu não tenho que me preocupar. Não vou rebater com palavras, mas com minha ação. Eu consigo ver meu passado, mas está tudo errado, borrado e quebrado. Eu posso até mesmo ser odiado. Mas isso não vai me impedir de fazer meu trabalho. Vamos mudar, tudo depois do que acontecer. Posso curar, seus tenites usando os meus. Só tento transformar meu corpo, consertar o mundo todo. Eu sou o único que pode parar e infecção. Rejeitado pelo povo, eles não vivem como os outros. Abram um caminho, hora da revolução. Você diz que me conhece, eu não conheço você. Minhas memórias são estranhas, nem eu mesmo sem entender. Diz que tem uma promessa que irá cumprir, enfim. Prometeu que injetaria o Dani de Omega em mim. Muito mais forte ainda, com medo. Eu aprendi a língua do servo. Porque ele sobreviveu à explosão que matou os meus pais e ainda está vindo. Preciso utilizar esses nanites inativos. Sou a pessoa mais perigosa viva, sua viagem termina. Você diz que é meu irmão. Vandrez me contou sobre você. Não sei o que pensar. Ele disse que você causou explosão. Me explique seus motivos. Foi pra nos salvar. Destruir a pesquisa pra ela ser protegida. Meus pais usaram os nanites para me salvar. Pra que não caísse em mãos erradas, precisaram parar. Você tem que me escutar. Seus portais ainda podem ajudar. Vamos mudar, mano, simplesmente incrível. Posso curar, seus tenites usando o meu. Só tento transformar meu corpo, consertar o mundo todo. Eu sou o único que pode parar e pensar. Rejeitado pelo povo, eles não me veem como os outros. Abro um caminho, hora da revolução. Fracassaram na sua missão. Oops.
Mutante Rex, mano. Mini Rap não, é Mutante Rex, você tá maluco. Enfim, família, eu tava baixinho aqui, ó. Galerinha, inclusive vai sair aqui o rap do Bruno, então não esquece, ativa a notificação, já se inscreve aqui, já deve ter saído, não sei, mano. Comenta aqui se você já ouviu, se vai querer ouvir. E, mano, primeiramente, incrível demais a Iron Master e toda a equipe dele. Deixa eu botar aqui a iluminação, né? Deixa eu botar a tela. Então não esquece, deixa teu like, o primeiro link na descrição vai ser o vídeo original do Iron. Então vai lá, representa a família Nunes, deixa o likezão e faz um comentário gostoso pra ele, mano. Então, gente, muito obrigado se tu chegou até aqui. Se é a primeira vez tua no canal, mano, bora maratonar que são mais de 1.800 vídeos. É sério, mano, são mais de 1.800 vídeos. É vídeo bagarai que a gente faz aqui. Então, gente, muito obrigado, deixa o like, valeu, falou e fui.